Eu estou de volta. Não tá fácil. Deixa eu mostrar para vocês como tá o matagal aqui, ó. Olha aí, meus amigos. O matagal aqui tá feio. E por que que é que tá esse matagal aqui, meus amigos? Esse matagal, meus amigos, é porque não tem vaca, não tem animal para comer. Quem já me acompanha há um certo tempo sabe que eu vendi as vacas, parei de tirar leite. Tô mexendo com silagem de sacada, mas eu vou dar um jeito nesse matagal aqui, colocando um animal aqui. Mas que animal que eu vou colocar aqui, pessoal? Eu adquiri uns carneiros e vou criar esses carneiros aqui, ó, no curral que era das vacas. Vai ser adaptado agora para os carneiros. Aqui está a tela que eu vou colocar para segurar os carneiros lá dentro, porque afinal de contas aqui tem o cachorro, né, que é o predador dos carneiros. Então a gente tem que proteger os bichinhos lá para que não sofra nenhum mal. Depois eu vou adaptar eles aqui nesse piquete onde vocês estão vendo aí, ó, esse mato crescer. Aqui é um capim vaqueiro. Eu vou adaptar eles aqui nesse capim vaqueiro e vou adaptando depois eles no sítio capim molhado, trazendo eles sempre na tela grossa, essa tela de mangueiro. Esse processo da criação dos carneiros é um processo que nós vamos voltar aqui no sítio capim molhado. Nós já criamos carneiro aqui alguma vez e agora vamos voltar a criar de novo. Então vocês vão ver, vocês vão acompanhar. A gente vai lá buscar. Primeiro nós vamos passar a tela aqui, vamos organizar isso aqui, começando pela limpeza, né, pessoal? Vocês viram que eu passei aqui a roçadeira, limpei em volta, muita badulaca, muita bagunça. Vou limpar isso tudinho aqui agora. Vou passar a tela em volta, vou arrumar os comedouros, os bebedouros e nós vamos lá buscar os carneiros. Vocês vão acompanhar comigo, vai dar tudo certinho e espero que vocês gostem do vídeo, beleza? Vamos lá, pessoal, vamos arrumar esse galpão aqui para que os carneiros possam chegar com segurança. Me acompanha aí. E olha aí, pessoal, como é que ficou, ó. Passamos uma tela, vocês viram que a gente, isso aqui estava sem tela. Passamos uma tela, fizemos aqui uma... fechamos aqui com mais tábua essa porteira para os bichos não passar, para os carneiros não passar. E aí, nós fizemos aqui também, ó, o rodapé com tela. Tá tudo certinho aqui agora. Nós vamos limpar isso aqui depois, vai ficar bem limpinho. Tá tudo prontinho, colocamos mais uma porteira. Agora nós vamos buscar os carneiros. E vamos colocar os carneiros aqui dentro desse curral. Isso aqui era o curral das vacas. Ó, tem uns negócios, tem uns pau aqui. Vamos tirar esses pau aqui daqui ainda. Vamos buscar os bichinhos lá e vamos mostrar para vocês aqui, beleza? Tamo junto, pessoal, tamo junto. E olha os bitos aí, pessoal. Os bitos acabaram de chegar. Ó, selecionei lá três carneiras, três ovelhas. Essas três aqui, ó. Essa daqui, essa do ladinho dela e aquela lá de trás. E esses cinco aqui são os filhotes dela, ó. Vieram três machos de filhotes e duas fêmeas de filhotes. Então, dos cinco filhotes, três são machos e duas são fêmeas. Os dois machos maiores nós vamos vender. A gente comprar um macho maior, um reprodutor. O macho menor ali a gente vai vender também. E nós vamos ficar com aquelas duas carneirinhas ali, ó. As carneirinhas... É, o negão já se interessou aqui. Ih, já teve um que já embaraçou ali. Vamos tirar esse embaraço do pé dela agora. Negão já se interessou no machinho aqui, ó. Qual é o machinho que você gostou aqui, negão? O amarelo. Negão já... Ele já se interessou aqui no machinho amarelo. Diz que já quer comprar. Eu falei que eu ia vender. Eu falei, não, pode deixar o machinho pra mim, ó. E tá aí, ó. Uma carneiradinha boa, pessoal. Estão meio assustados que chegou agora, mas é tudo carneiro manso, tá, pessoal? Tudo carneirinho manso. Olha aí que show de bola, ó. Olha a boiadinha aí. Olha que trem mais lindo essa boiadinha. Chique, né, pessoal? Agora nós vamos colocar uma raçãozinha. Vamos ali fazer uma ração para eles. Nós vamos misturar uma quirelinha de soja dentro de um saco de ração de frango para poder fazer uma ração mais barata para esses bichinhos aqui. Vamos tratar, bem tratado. Essa carneira que tá pisando mal ali, ó, porque a unha dela tá grande, nós vamos fazer a unha dela daqui a pouco também. Eles vão comer esse lar de milho, vão comer pasto. Acima de tudo que nós vamos fechar isso aqui, ó. Na verdade já tem essa cerca aqui já é preparada para carneiro. A gente só vai limpar aqui, dar uma manutenção na cerca. E depois nós vamos soltar eles aqui para eles poderem pastar. Tudo direitinho. Aqui vai ser o aprisco, né? Olha lá o Thor. Olha o Thor reconhecendo, ó.
Vocês sabem, pessoal, que o predador do carneiro é o cachorro, né? Mas o Tosse deu muito bem com esses carneiros já. Ele já chegou aqui, já cheirou os carneiros. É lógico, não pode facilitar. Então a gente não tá deixando o Tosse ter contato com os carneiros, tá? Nós vamos isso aqui tudo é fechar de tela, ó. Onde a gente vai fechar os carneiros aqui é tudo telado. Eu já criei carneiro aqui, vocês lembram. Então tá aí, ó, os carneirinhos, show de bola. Eu tô muito feliz com essa criaçãozinha de carneiro. É uma criaçãozinha amadora que a gente tá fazendo aqui no sítio Capim Moiado. Mas é de coração. Espero que vocês tenham gostado, viu, pessoal? E vamos lá fazer, vamos formular uma raçãozinha agora para eles. Vamos comigo. Agora faz esse aqui também. Não, põe a outra agora não. Tá aqui, ó. Não, eu corto com a mão. Vamos embora. Agora vai pôr mais um pouco desse mais aqui, um ó. Desse aí. Aí o outro nós joga por cima do... Misturar, pensa aqui só na máquina. Pessoal, nós estamos misturando uma ração com os carneiros. A gente está colocando um saco de ração, 13% de frango, porque aqui não tem ração específica para carneiro. A gente está comprando ração de frango normal. A gente mistura um saco de 40 kg de ração e meio saco de quirela de soja moída no desentregador. Quirela de soja, quando veio lá da Bahia, ela veio um pouquinho grossa, aí o negão passou ela no desentregador e ela ficou bem fininha. E a gente, para render mais, a gente tá dando, vai dar ela para os carneiros, tá? Aí, ó, olha lá como é que ficou, né, negão? Ficou bacana. Ficou. Tô... Aí, ó. Pega um pouco na mão aqui, pô, aí, ó. Negão. Aí, ó. É misturada. Então, pessoal, a ração veio com 13% de proteína. Com essa quirela de soja aí vai subir lá para 18% de proteína, com certeza. Aí, o negão colocou em camadas, com uma camada de soja, uma camada de milho, uma camada de soja, uma camada de milho. E eu trouxe a pá, ó, pra ele, mas nem precisou dar pá, ó. Quer dizer, pessoal, vai trabalhar com a cabeça, né? Ele tá misturando com a mão, ó, ficou mais fácil.
camada em camada fica mais fácil. Agora nós vamos, essa ração aqui, pessoal, essa ração aqui tá ficando tão bonita, nós vamos pegar um pouco e colocar pra égua também. Nós vamos dividir entre a égua e os carneiros. Tem que fazer isso, pessoal, pra economizar, sabe? Pra gente economizar dinheiro, né? Que hoje em dia vocês sabem. Inclusive, pessoal, vocês estão sabendo também que, por enquanto, a soja não subiu de preço, não. O mercado tá especulando, coisa e tal, o mercado é um negócio complicado. Mas vocês vão ver que logo, logo, futuramente, milho e soja vai estourar de preço com essa secaiada que deu aí. Aí. Show. Bom, pessoal, os carneiros estão até saindo ali achando que eu tô com ração. Agora nós vamos testar se a ração ficou boa. Vamos lá, negão? Bora, vamos. Aí. Ó. Então tá aí, pessoal. Os bitos aprovaram. Eles estão com a barriga cheia, claro, então já demos ração para eles hoje. Mas aprovaram a ração de querelinha de soja, misturado com a ração 3% de frango. Tá aí. Pessoal, os carneiros estão aqui. Eu comprei, são três fêmeas grandes e os filhotes dessas fêmeas. Veio cinco filhotes com essas fêmeas, tá? Então é isso. Agora nós vamos criar esses carneiros para a gente otimizar a parte de aproveitamento de capim que está sobrando aqui. Capim está sobrando aqui no sítio de capim molhado, porque não tem vaca. Capim está crescendo e está virando mato. Quando começa a crescer e começa a virar mato, aí isso vira um problema. Porque olha ali para vocês verem, daqui a pouco o negão vai entrar ali para roçar. Ó. Olha aí para vocês verem. Isso aí era o capim vaqueiro, virou isso aí. Então, para evitar esse tipo de coisa aqui no sítio de capim molhado, e não é só aqui não, vários piquetes aqui, porque cavalo não compra aqui, nós temos cavalo aqui. Nós vamos otimizar. Eu já tenho a cerca aqui preparada para carneiro. Vocês lembram que eu criei carneiro aqui há muito tempo atrás. Então, para otimizar esse capim que está perdendo aqui no sítio de capim molhado, nós vamos entrar com o carneiro. O carneiro otimiza isso. O carneiro vai lá e pasta. E com isso a gente produz carne. Aqui na minha cidade tem até um bom consumo. Não é um consumo muito alto como no nordestino, mas o mineiro também come carneiro, então a gente vai produzir carneiro aqui durante um tempo. Vamos fazer um trabalho aqui em cima do carneiro, vamos ver se vai dar certo. E nós vamos, assim que for o negócio for acontecendo, a gente vai mostrando para vocês. É claro, a minha criação não é uma criação profissional, a minha criação é uma criação amadora, é um hobby que a gente gosta de mexer. E nós vamos, ao mesmo tempo que nós vamos aproveitando o capim, a gente vai vendendo um carneirinho ou outro aí pro mercado. O mercado abater esses carneiros e a gente tirar um troquinho a mais. Então é isso, pessoal, tá? Vocês viram aí o curralzinho que eu fiz. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, compartilha, se inscreva no canal e vamos pra frente que atrás vem gente. Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.